Opa, aqui é o Charles e nesse vídeo nós vamos falar sobre alinhamento mental e estratégia. E o que é isso exatamente? Olha, é uma pergunta eu tenho feito recorrentemente, né, nesses últimos anos. Uma das coisas que mais ocupa a minha, os meus trabalhos, os meus estudos e tudo aquilo que eu faço é a seguinte: por que determinadas pessoas conseguem obter resultados extraordinários na vida e outras não? Às vezes as pessoas têm as mesmas condições, elas partem da mesma situação, da mesma origem, e uma performa extraordinariamente na vida e outra não. Tem um desempenho pífio, né? Assim, acaba tendo, às vezes, até um final trágico, né? E eu fico me perguntando, cara, todo mundo tem 24 horas, ninguém tem mais do que 24 horas. Esse é um recurso que ninguém tem mais do que o outro, né? É o tempo, todos nós só temos, cada um de nós, 24 horas por dia para dar destino à nossa vida, né? Para assim, para construir a nossa história, para fazer o que a gente tem que fazer, nossas tarefas, nossas obrigações, realizar os nossos sonhos. Todos nós só temos 24 horas por dia e nenhum tem mais do que o outro. A minha pergunta, né, assim, aquela pergunta que me persegue é: por que algumas pessoas conseguem tirar tanto proveito das suas 24 horas e outras não conseguem tirar tanto proveito disso, né? E esse é o ponto central da nossa discussão. O que eu tenho visto através de estudos, através de pesquisa, através de muita leitura e através da observação prática, e até das minhas próprias realizações, o que eu tenho visto é que existem dois fatores aí que, quando são combinados de forma correta, o resultado é extraordinário. E é exatamente a estratégia e um alinhamento mental. O que é que quer dizer isso? Eu vou tentar te explicar aqui de maneira mais simples, tá? Quando uma pessoa tem uma boa estratégia para chegar no objetivo que ela tem na vida, isso aumenta muito as chances dela conseguir chegar naquele resultado que ela pretende. O problema é que, se ela não tiver o alinhamento mental correto, que seja compatível com a estratégia que ela está usando, ela vai ter problema. E alinhamento mental, eu digo, é mindset, é toda uma estrutura de mentalidade que favoreça o alcance daqueles resultados. Porque se você quer, por exemplo, montar um negócio e ter um excelente plano de negócio, e ter uma estratégia, um estudo de mercado, tá tudo certo, tá tudo perfeito para o seu negócio acontecer, e você começa a botar aquilo em prática, começa a realizar as ações. Na hora que você tiver uma dificuldade, ou se alguém te der uma rasteira, ou se por alguma infelicidade você sofreu uma perda, e você tiver qualquer coisa que abale a sua estrutura emocional, e nesse momento você perde completamente o controle, você perde toda a sua estabilidade emocional, a sua estratégia vai ser absolutamente inútil. Porque se você ficar aos frangalhos, se você ficar abatido, se você perder energia por qualquer tolice que aconteça durante o percurso, você não executa a sua estratégia. Então a sua estratégia não serve de nada se você não tiver toda uma estrutura mental, se você não tiver toda uma mentalidade direcionada para poder executar aquela estratégia. Tá? Então esse é um ponto. O contrário também gera o mesmo resultado. Muitas vezes você tem uma pessoa ali numa situação, como eu vi, né? Já vi empresários nessa situação ali, que tem muita entusiasmo, que tem muito entusiasmo, que tem capacidade de ação. É um cara que está focado, ele quer realizar, ele tem atitude, ele tem coragem. Nada abala, ele tem um propósito inabalável. Lá na frente a gente vai aprender o que é propósito inabalado. Perdão, propósito inabalável, né? O cara tem uma mente inabalável também, que é outro conceito bacana. Uma mente inabalável quer dizer, o mundo está desabando em volta dele, mas ele consegue se manter firme ali, fazendo o que tem que fazer. Então, isso também é importante. Mas se o cara tem só essa estrutura mental, essa capacidade de ação, sem uma estratégia, ele vai andar 1.000 vezes, ele vai andar 1.000 quilômetros e não consegue chegar onde ele deseja, porque a estratégia não está alinhada, porque ele não tem um bom plano. Então, é importante que você tenha as duas coisas. É importante que você tenha uma boa estratégia para alcançar os seus objetivos, definir bem os seus objetivos, montar a estratégia e um plano que te
é que realmente te coloque na direção daquele objetivo que você deseja e que você tenha também um alinhamento mental, que você tenha uma estrutura emocional que te permita superar, triunfar sobre as adversidades que você vai encontrar durante o caminho. Se você não tiver essas duas coisas bem alinhadas, dificilmente você vai conseguir performar, porque ou uma ou a outra vai acabar te abatendo. É como o cara que quer passar no concurso público, ele tem muita animação, mas está estudando errado, então ele vai estudar 20 vezes mais do que o outro que passou, porque o outro estudou, usou a estratégia correta, usou os recursos corretos. E o contrário também, é aquele cara que ele tem uma excelente estratégia para passar num concurso, mas simplesmente não estuda. E qualquer raivazinha ou qualquer distração coloca ele num estado de inanição, né? Inanição é muito pesado, mas coloca ele lá no estado de paralisia, né? Eu quero ficar batido demais, né? E olha, as nossas emoções atrapalham. Se a gente não tem controle emocional, as emoções atrapalham. Se você tem alguma dúvida sobre se as emoções atrapalham, pergunta para a moça que foi fazer prova no dia em que o namorado terminou com ela. Tá? Então, as emoções atrapalham sim. Tudo depende de como a gente conduz essas duas coisas e como é que a gente faz esse alinhamento mental. Tá? Então, essa aula aqui era só para você entender mais ou menos como é que isso funciona. A gente vai ver em outros vídeos aí conteúdos que vão aprofundar isso daqui, e eu vou compartilhar depois ferramentas para você trabalhar esse entendimento, trabalhar melhor esse entendimento, tá? Então, por hoje era isso. Muito obrigado por me assistir. Um grande abraço e até a próxima.